Sejam bem-vindos a mais um Rola Bola. O programa de hoje será dedicado ao Clube da Gaia, Candal. Para tal, temos connosco no programa de hoje o presidente do clube, Vasco Oliveira. Muito boa noite, Vasco. O treinador do clube, Paulo Gentil. Boa noite. E um dos jogadores do clube, o Cedo Nuno Miguel. Boa noite. Para tal, iremos começar a falar da parte mais estrutural do clube, da parte de gerência, e começamos pelo presidente Vasco Oliveira. Boa noite mais uma vez, Vasco. Para as pessoas que não conhecem muito bem a realidade do clube, o que é o Candal? O Candal, portanto, eu acho que é difícil, pelo menos no Norte, não saberem que neste momento o que é o Candal. No entanto, para quem não sabe, o Candal é de facto o melhor clube de Gaia, com as melhores instalações, com a melhor estrutura, com um número enorme de sócios, que, portanto, eu penso que tem os pergaminhos básicos, as condições reunidas para ir muito mais além. Uhum. E enquanto presidente, quais são as maiores preocupações? As preocupações, portanto, eu penso que são financeiras, né? Os clubes dependem das estruturas e das organizações financeiras, porque senão não conseguem pôr em prática os projetos. Portanto, essa é a maior preocupação. No entanto, nós temos o cuidado, temos uma organização muito disciplinada, muito rigorosa, que nos permite pensar alto, mas com os pés bem assentos no chão. Mas está estável o clube em termos financeiros? Está bastante estável. Passa um pouco ao lado da crise que se verifica no país. Desde que não entremos em loucuras nem em utopias, portanto, é possível fazer as coisas com organização e com muito rigor. Também ajuda um pouco o facto de ter muita gente à volta do clube, não é? Claramente. Portanto, logo muita gente. O clube vive de massas, portanto, o Candal tem essa vantagem. Há outros também que o têm, mas nós temos, efetivamente, e portanto, temos que aproveitar aquilo que temos. O potencial. Em termos de históricos, o Candal é um clube bastante conhecido no Norte e a nível de Gaia é dos clubes mais históricos. Gosta de enaltecer esse fator histórico nos seus jogadores, na sua estrutura do clube? Gosta de enaltecer esse facto? Assim, histórico, o Candal tem uma grande história, efetivamente. Tem mais de 100 anos. Tem mais de 100 anos, é dos clubes mais antigos da Associação de Futebol de Porto. Aliás, tem mais anos do que a própria Associação de Futebol de Porto. Mas, efetivamente, eu costumo falar com o meu staff, claro, é como a matemática não está toda descoberta, portanto, ainda há muita equação por descobrir e novas equações dão resultados novos, portanto, nós gostamos de equações novas para descobrir resultados novos, coisas novas que estão para acontecer. E ao longo desta enorme história que tem, qual é que foram os maiores feitos do clube que gostaria de dizer aqui? O Candal tem também não podemos, temos de facto uma grande história, mas em termos desportivos o Candal nunca passou da terceira divisão nacional, portanto... Mas dentro desses campeonatos? Dentro dessa história é um clube que efetivamente tem uma ou duas subidas na terceira divisão e depois tem-se mantido sempre ali, terceira divisão de honra, há muitos anos, primeira distrital, portanto, um bocado... Tem história, mas também não tem, em termos de campeonatos, também não tem. O Palmarés também não vai muito mais além do que isso. O complexo desportivo do Candal está ao seu agrado ou ainda acha que se podem fazer alterações? Não, o complexo desportivo do Candal, o Estado de Rio Janeiro, é um complexo que está preparado para competições mais profissionais, e, portanto, pedir mais não. Até a nível da divisão de honra, é dos melhores estádios, até aí estamos bem calçados. Uhum. Em relação a esse mesmo fator das instalações desportivas, considera que essas mesmas instalações são a base do sucesso desportivo de uma equipa? Sim, quer dizer, eu já joguei e o jogo de futebol gosta de treinar e de se equipar e de trabalhar. Condições, não é? Gosta de bons estádios, boas relvas, bons balneários, boas estruturas. Quem é o jogador que não gosta, não é? Portanto, nós aí
Essa preocupação em melhorar a estrutura do. Não, só se for o sintético, mas é a única coisa que pode ser melhorada e vai ser melhorada até o final da época. Portanto, temos a promessa da Câmara. Neste momento é a única coisa que está. Mas é um sintético que já tem quase 10 anos, portanto está na altura, está no seu limite. Tem que haver uma alteração de sintético. Mas as pessoas ligadas ao clube, os adeptos, estão satisfeitos com aquilo que vêem ou exigem ainda mais? Não, os adeptos estão satisfeitos com aquilo que vêem. Não tem nada a dizer, bom. Paulo Gentil, mais uma vez, boa noite. Como é que está a ser a experiência à frente do canal? Uma experiência positiva, portanto, normalmente quando lidamos com pessoas que, portanto, já estão ligadas ao futebol, as coisas estão a se ferir muito mais fáceis. Portanto, eu como não considero, portanto, as competências com as idades, depois também tenho um presidente que é um jovem, tenho um diretor desportivo, portanto, que também tive o privilégio de treinar, portanto, são pessoas identificadas com o futebol e, efetivamente, nessa perspectiva, as coisas tornam-se mais fáceis quando pensarmos todos da mesma maneira. Portanto, é esse novo sítio que se está a iniciar no canal e, neste momento, estou muito satisfeito. Ou seja, a estrutura forte faz com que haja um maior sucesso na equipa, não é? Exatamente. Posso dizer que já treinei ligas profissionais, já treinei São Luís Almeida, terceira divisão, e em termos de infraestrutura direta para o futebol, portanto, o canal tem sido fantástico na perspectiva. E quais é que são os pontos fortes da sua equipa que gostaria de destacar? Os pontos fortes da equipa é a equipa no seu todo, portanto, é a competência dos jogadores, portanto, o espírito de sacrifício, a solidariedade, portanto, a grande capacidade de trabalho e, portanto, é uma equipa nova, é uma equipa que foi formada no fundo este ano, com muita gente jovem, com gente também mais experiente para dar aquilo necessário à equipa e vamos jogo a jogo, somando pontos e tentando melhorar e no fim vamos fazer as contas. Pelo facto de ainda não ter sofrido golos, também considera esse um ponto forte da defesa, não é? Mas em contrapartida também não marcam muitos. Considera talvez o ponto mais fraco da equipa a finalização? Olha, efetivamente é assim, é gratificante não sofrer uns golos, é lógico que dá motivação aos jogadores, dá motivação à equipa, mas também a equipa tem a noção e a preocupação. Portanto, se calhar em alguns momentos, nestas alturas, alguma ansiedade em relação a marcar os golos. Só que o trabalho tem sido feito diariamente, portanto, sempre com a trabalhar... Tem que aproveitar o bom exemplo que a defesa está a dar. Portanto, a trabalhar os 5 princípios de jogo, portanto, e estou convencido que mais tarde ou mais cedo, portanto, a nossa agressão ofensiva vai acabar por aparecer. Como é evidente, sabemos que a agressão ofensiva é sempre mais difícil de trabalhar do que a agressão ofensiva, mas de qualquer maneira, portanto, vamos continuar a trabalhar nesse intuito de melhorarmos. É evidente que os clubes onde eu passei normalmente são equipas que sofrem poucos golos, mas também marcam golos. E não podemos definir o Candal como uma equipa defensiva, porque efetivamente não é. Quem viu o Candal jogar, portanto, sabe efetivamente que o Candal nunca joga para empate ou para perder, o Candal joga para ganhar. Mas pelo facto de ter poucos golos sofridos, não ter nenhum ainda neste ano, prepara a equipa no capítulo defensivo de uma forma especial? Ou as coisas têm acontecido? Isto é assim, eu trabalho há 12 anos numa organização defensiva, numa organização ofensiva, portanto, desde o mundo... Devo dizer que é um treinador à italiana, não é? Não considero isso porque, pronto, tenho aí um jogador que está cá, portanto, e pode confirmar isso. Nós, durante a semana, trabalhámos, portanto, precisamente ao mesmo tempo, quer na organização ofensiva, quer na organização defensiva, quer nas transições defensivas ofensivas, nas bolas paradas. Portanto, isto é um ciclo que está a começar agora, portanto, se calhar melhor defensivamente que ofensivamente, mas mais tarde ou mais cedo o canal vai acabar por marcar golos e vai acabar por provar que é uma equipa, no fundo, não de completa, porque efetivamente há sempre defeitos e virtudes em todas as equipas, mas é uma equipa que no processo ofensivo vai melhorar e vai crescer. Ao início da época, não imaginava talvez que à sexta jornada ainda não tivesse golos sofridos. O futebol é matemática, não é? Mas tínhamos essa noção, até pelos jogos que fizemos na pré-época, que ia ser uma equipa equilibrada e que defensivamente ia ser uma equipa forte, mas também esperava que tivéssemos nesta altura marcado mais golos, porque até nós também não tivemos, acabámos por marcar sempre golos, acabámos por sofrer sempre também poucos golos, ou quase nulos. Mas preferir que mesmo assim estão em quarto lugar, com 9 pontos, a pouquíssimos pontos do primeiro. Sim, temos o menos jogo ainda, mas de qualquer maneira o objetivo do canal, portanto, é. O canal tem uma identidade, tem uma maneira própria de jogar e vai fazê-lo sempre.
Portanto, o Canadá tem... Não vai fugir aos seus princípios. Não vamos fugir, portanto, o Canadá tem uma viabilidade, como se costuma dizer, portanto, sabe o que é que tem que fazer quando tem a bola, quando não a tem, mas efetivamente nós trabalhamos é para nos preocuparmos com o jogo seguinte. Portanto, neste momento o jogo mais importante é o vereador só porque é o próximo jogo. E só porque é o próximo jogo ou também porque é um derby? Não, não estou preocupado com isso, eu vou explicar porquê. O derby só desse 4 pontos, se calhar eu considerava mais. Mas como o derby vale... Mas se calhar para alguns adeptos vale mais que 4 pontos. Acredito que sim, mas eu estou mais preocupado, portanto, é com o grupo de trabalho e o grupo de trabalho sabe efetivamente, portanto, nem sequer valorizo a questão, isto sem desprezo de ninguém, não valorizo a questão dos derbys. Portanto, já trabalhei em muitos clubes, agora sempre muitos derbys, mas assim mesmo, portanto, a minha preocupação é somar os 3 pontos. Porque um derby não dá 4, se desse 4, uhum. Aí se calhar trabalha mais. Falando agora do jogo do passado sábado, foi contra o Alpendurada, terminou 0-0. Como é que comentou o jogo? Não, foi um jogo, portanto, com uma equipa que se preocupou em defender, portanto, em não assumir o jogo. Portanto, nós fizemos o nosso trabalho, assumimos, portanto, o jogo tivemos mais oportunidades, contra uma equipa aguerrida que efetivamente era rápida, quando recuperava a bola, portanto, e lançava os dois homens rápidos que tinha na posição ofensiva, mas de qualquer maneira julgo que no conto geral, depois daquilo que fizemos durante o jogo, acho que merecíamos ter ganho. O treinador do Alpendurada referiu que o resultado foi justo, este empate. O senhor está a dizer que vai um pouco de contra a opinião dele, dizendo que talvez merecesse ganhar. Teve mais oportunidades, foi a equipa que fez mais para ganhar. É uma opinião de respeito, logicamente, mas é assim, se analisarmos o jogo e as bolas, viemos uma bola atrás, temos duas ou três oportunidades flagrantes de golo, enquanto o Alpendurada, portanto, não teve problema nenhum. Teve um lance que eu acho que seria uma carga sobre o nosso guarda-redes que não foi confirmada pelo árbitro. Portanto, isso aí provocou ali algum frição, mas o nosso guarda-redes acabou por apanhar a bola na segunda intervenção. Portanto, e fora disso, julgo que foi efetivamente um jogo dividido ao meio campo, taticamente bem jogado, também estou de acordo, mas em termos de oportunidades e do querer, da intensidade de jogo, da posse de bola, da missão ofensiva, portanto, o Cantal assumiu sempre a sua responsabilidade e acho que fomos um bocadinho infelizes no resultado, conhecíamos até porque trabalhámos, conhecíamos outro resultado. E em termos de arbitragem, partilha da opinião do treinador do Alpendurada, ter dito que a arbitragem tinha sido digna? Olha, por norma, eu já tenho 13 anos de treinador, assim, não costumo... É sempre inevitável falar das questões das arbitragens. Pronto, mas eu procuro efetivamente, portanto, não falar de arbitragens, portanto, não é agora que vou falar. Portanto, os árbitros fazem o seu trabalho, nós fazemos o nosso, e não vou valorizar nunca nem uma derrota, portanto, nem uma vitória pela questão da arbitragem, porque não entra por esse caminho. Mas... os árbitros também erram, como os jogadores e os treinadores. Não considera que quando um árbitro erra é mais falado, é mais abordado, é mais mediático? Isso não faz com que se alastre com os outros treinadores e que se torne inevitável falar-se de arbitragem? Sim, ou talvez seja o elo mais fraco dentro das quatro linhas. Talvez, mas é assim. Mas eu acho que enquanto nós não conseguirmos efetivar esta questão de dizer, portanto, os jogadores estão para jogar, os árbitros estão para apitar, portanto, toda a gente erra. Não vale a pena estarmos a falar disso, porque vamos continuar, como se dizer, isto é sobremolhado. Isto que não vale a pena. E acho que não é efetivamente produtivo para ninguém, nem para os jogadores, nem para árbitros. Portanto, e estarmos nesse tipo de diálogo, nessas questões que eu dou de barato, portanto, não vou por aí. E não considera que muitas das pessoas que criticam a arbitragem não se deveriam preocupar mais em apoiar as questões das novas tecnologias para o futebol? Não seria uma mais-valia para o futebol? Se calhar. Evitaria essa polémica toda que há em redor da arbitragem. Eu acredito nisso, efetivamente, mas há aqui outra questão, é que assim, normalmente quando nos queremos desculpar, desculpamos pela forma mais fácil, e a forma mais fácil é, pá, não ganhamos porque o árbitro levou-nos o penalti, houve uma falta que ele não marcou, se calhar dava gol, portanto, e esse tipo de argumento que eu não tenho essa filosofia, porque prefiro trabalhar diariamente, portanto, dar mais competência às nossas equipas, portanto, que os jogadores se sintam melhores de treino para treino, portanto, e é esse o meu objetivo, eu acho que deveria ser o objetivo de qualquer treinador, portanto, saber orientar as equipas, portanto, levá-las a serem melhores
falar-lhes das posições dentro do campo, o que é que tem que fazer com o jogo. E também transmitir aos próprios jogadores para não se ficar 40 anos com o lado. Se nós valorizarmos isso, também, portanto, também cria uma desculpa no balneário e pronto, nós também ganhamos o domingo porque o árbitro não teve bem. E eu não vou por aí. Não acha que é um pouco isso que se verifica no Benfica? Isto é uma questão que não me diz respeito, eu na casa dos outros não sei o que é que se passa, mas... Eu falo do Benfica porque está no top do futebol, e talvez... Eu posso dizer que já senti na pele, eu já fui aos oitavos final da Taça de Portugal contra o Sporting, então quando eu andava para eles, para fazer parte da Liga dos Campeões, fomos lá e fomos imensamente prejudicados. E não falámos, e eu até tive um desabafo nessa altura e até acabei por ser penalizado. Mas não, eu sei que não gosto muito de falar das questões arbitrais, mas tenho que lhe perguntar isto. Encontra algumas diferenças da arbitragem que se praticava há uns anos atrás com as de agora? Há evolução? Há evolução. Melhorou? Há evolução, isso, quer queiramos, quer não, a evolução existe. Até pela postura, pelo aspecto físico dos árbitros, pela correria intensa que eles têm hoje que não tinham anteriormente. Agora, aquilo que eu acho é que no futebol de hoje, portanto, nós treinadores somos muito penalizados por não podermos falar antes. É isso que é a única questão que eu acho que não. Exatamente. Portanto, nós temos direito à opinião. Parece que não há democracia. Exato. Se não formos mal educados, é evidente. Agora, nós temos direito a uma opinião. Portanto, e os árbitros têm que, efetivamente, ouvir essa opinião. Portanto, e nós fazemos disso o bicho de sete cabeças. Qualquer técnico que diga qualquer coisa que não abone a favor do árbitro ou que tente dizer alguma coisa que no fundo, acaba por ser verdadeira. Ou, no fundo, é uma opinião. Nós somos automaticamente penalizados e penalizados financeiramente, portanto eu acho que isso é uma razão, é uma questão que talvez até de... talvez se calhar até fosse bom os árbitros falarem depois de jogos, como falam os jogadores nas plásticas também, acho que sim, e também os treinadores nas conferências de imprensa. Eu acho que também os árbitros devem ter lugar. Exato, eu acho que o grande problema da arbitragem é que e não digo que sejam os próprios árbitros, mas quem lidera os árbitros é que, pronto, eles são imunes, nós não podemos dar uma opinião sobre os árbitros. Eu acho que era bom para o futebol, era positivo para o futebol, portanto, os árbitros saberem a opinião dos treinadores e porque não o árbitro dar uma opinião sobre uma equipa de futebol, acho que não tem qualquer razão nenhuma. Não vejo qualquer limitação. Era tudo para o Benfica. Exato, uma opinião do árbitro dizer, pá, pronto, eu apitei o Benfica com o Sporting, acho que o Benfica fez um excelente jogo. Acho que isso não iria, mas pronto, eu acho que isso também é uma questão já cultural. Em relação ao campeonato da Associação de Futebol Porto, da Divisão de Honra, achou que é um campeonato competitivo? Eu acho que depois da Superliga, e por um exagero, acho que é o campeonato mais competitivo. Depois da Primeira Divisão? Exatamente. Então porquê? Por que fatores? Por vários fatores. Este ano, porque há a Benesse, ou melhor, há a grande vantagem da equipa que ficar com o lugar subir diretamente para a Divisão de Honra. E depois porque eu já treinei outros escalões, portanto, e acima, e tem mais gente a ver jogos na divisão de honra do que na segunda divisão B, na terceira e mesmo na segunda liga. Porque as equipas jogam mais para ganhar, não é? Exatamente. Posso dizer que não há muitos autocarros estacionados à frente das áreas. Sim, sim, isso é um facto. E depois também temos a vantagem deste ano, portanto, olharem para a divisão de honra e haver 6, 7, 8 equipas que poderão, qualquer uma delas, eventualmente, subir a divisão. E que equipas é que gostaria de destacar? Sem ser o canal. Há equipas organizadas, há boas equipas que ambicionaram e já declararam que são candidatos ao título, portanto, que é o meu caso do Logueirense, é o caso do Lixa, portanto... Lixa que frontou a... Sim. Pelo menos essas duas equipas são equipas que assumiram a subida. O Cerzer também ambiciona os 5 primeiros lugares, portanto, já ouvi também gente do Canadense dizer que ainda sonham com a subida, portanto, há várias equipas... E não fala do Prefito? Está em primeiro lugar? Não, o Prefito é uma equipa recheada de bons jogadores, portanto, o clube que eu já treinei, a maioria dos jogadores que lá estão, portanto, tive o prazer de os treinar. Agora, julgo que é uma equipa que vai fazer um bom campeonato, mas nesta altura, não digo isso categoricamente, porque futebol é matemático, como disse há bocado, mas acho que estará talvez num segundo pelotão para tentar subir. Agora acho que neste momento que não é uma equipa que assumirá no fundo eventualmente essa subida. Pegando outra vez nas declarações do treinador Valpendurada, ele dos adversários que defrontou até agora destacou o Prafita e também o Candal.
abordou também que o Candala é um dos sérios candidatos à subida e que tem uma equipa mais coesa que o Parafita. São bons elogios, não é? São muito bons elogios, mas não passam disso, não é? Porque o canal vai continuar a trabalhar, portanto, afincadamente. É um grupo que gosta de trabalhar. É um mas, através destas declarações, reflete-se o bom trabalho que está a ter à frente da equipa, não é? Os outros treinadores reconhecem o trabalho da equipa do canal. Ah, o trabalho da equipa do canal... É bom em termos de reconhecimento, não é? Sim, sim. Prestigia o grupo de trabalho, que bem merece, que bem merece. Mas, de qualquer maneira, portanto, vamos tentar trabalhar jogo a jogo, tentar conquistar os 3 pontos e, como lhe disse, se calhar no final da primeira volta já terei uma opinião mais concreta sobre essa questão, mas é evidente até pelo nome, como o Presidente disse, pelo nome e pela história que o canal tem, é evidente que o canal vai alojar... altos voos. Não, altos voos não digo, mas vai alojar, estar como o Presidente já assumiu, alguns os 5, 6 primeiros, mas vamos ver depois o que é que vai acontecer. E lutar pelo primeiro lugar, não? É como lhe digo, nesta altura o Candal vai lutar os 3 pontos jogo a jogo. Mas também vou dizer uma coisa muito concretamente. Se vir, efetivamente, que o Candal terá condições para se candidatar, portanto eu não terei problema, naturalmente. Em assumir. Portanto, nós temos uma vantagem grande neste grupo. É que o Presidente e o Diretor Desportivo, e estamos a falar objetivamente num grupo, portanto, mais ligado no futebol, sabem aquilo que a equipa técnica pensa e a equipa técnica sabe aquilo que esses dois elementos são fundamentais nesta estrutura. Ou seja, há diálogo. Portanto, há um diálogo permanente, portanto, e estamos preparados para tudo. Cada um sabe aquilo que desempenha. Exatamente. Dono Miguel, mais uma vez boa noite. Sei que ficou fora no último jogo do passado fim de semana, devido à expressão que teve no jogo contra o Lixa. Infelizmente. Exato. Como é que foi ver o jogo de fora? É sempre mais complicado. O clichê que se costuma dizer que quem está por fora sofre mais é a realidade, porque no fundo não podemos fazer aquilo que gostamos, que nos preparamos durante a semana para fazer. E que pronto, e sentimos, se calhar, impotentes por dar aquela ajuda que queremos transmitir aos nossos colegas dentro do campo, tenta-se da melhor maneira, fora. Ou seja, houve alturas de jogo que tinha vontade em ir correr para o belo lado Muitas vezes sim. Há sempre aquelas lacunas que se identifica de fora e, se calhar, quando estamos lá dentro, acabamos também por cometê-las, mas lá está, há sempre a vontade de entrar em campo a qualquer momento. E era mais bem. Mesmo com a sua ausência neste jogo e na defesa do clube, a equipa manteve a mesma solidez defensiva, na sua opinião? E vai manter. Trabalhamos para isso. Aliás, qualquer elemento que jogue em qualquer uma das posições, neste momento, sabe o que tem a fazer. Como o Mister referiu há pouco, e muito bem, trabalhamos para isso, no fundo. E é como eu digo, tivemos dois jogadores, curiosamente, da defesa, ausentes neste jogo, acabamos por manter a mesma solidez. Ou seja, isso faz com que haja um grande espírito de grupo incutido na equipa, não é? Exato. Então, o que é importante realçar também é que lá está, quem defende não são só os 4, 5 elementos da defesa. A equipa toda. Exatamente. Há precisamente uma grande solidariedade entre os jogadores. Uhum. Entre nós existe realmente um grande espírito de companheirismo, isso é verdade. E que, ou seja, nós neste momento temos uma dama a defender que toda a gente vai querer atacar, precisamente, numa antevisão que houve ao jogo, num jornal, estavam a perguntar mesmo se seria o Alpendurado a primeira equipa a marcar um gol ao Candal, e isso vai ser uma constante a cada jogo e a cada semana que passe. Se calhar já vão começar a surgir prémios para as equipas que querem marcar. Vamos ver. Agora realmente acaba por ser. Se calhar um troféu que dignifica realmente o trabalho que temos vindo a realizar desde os primeiros dias. E motivo então para motivar sempre mais os jogadores a continuar. Estou tentado a fazer a mesma pergunta que fiz ao técnico no início da época. Imaginava que estaria sem golos sofridos nesta altura? Sim. É por isso que eu trabalho. O elemento mais defensivo, digamos assim, neste momento. Nós fizemos, se calhar, os primeiros tempos de treino, digamos assim, eu sou defensor que todas as equipas começam de trás para a frente, é como uma casa, começa-se primeiro dos pilares e depois é que se faz o teto, realmente.
Agora, realmente, tivemos a sorte, entre aspas, de ter um conjunto de jogadores, lá está a junção de experiência e juventude, todos a trabalhar para o mesmo e que ninguém tira a cara à luta, ninguém tira a cara à luta. Vemos, por exemplo, o nosso ponta-de-lança, que às vezes até se desgasta mais a defender, e depois acaba por haver uma lacunazinha que às vezes falta-lhe depois um bocadinho para estar realmente na posição que tem. Está a faltar esse tal clique, não é? É, falta o clique, falta as bolas de baterem no posto. É como o Cristiano Ronaldo diz, é o catch-up, quando começarem a entrar. É o catch-up, exatamente. É como dizia o Paulo Bento, a bola bate no posto e entra, quando não chegar aconteceu duas vezes, bater no posto e sair, não é? Exato. Se calhar não se falava tanto da falta de gols da nossa equipe, se isso acontecesse. Para os espectadores que não conhecem, no Miguel, como é que se define como jogador? Quais as suas principais características? Pela altura destaco realmente portanto, o jogo é, digamos assim, e depois lá está, fruto da experiência que vim adquirindo portanto, ao longo destes anos, julgo que acabo por desempenhar bem o meu papel. Se calhar que o pode dizer, e o Mr. Bulls também que pode testar essa veracidade ou não, mas no fundo, portanto, e quem me conhece dos diferentes clubes por onde já passei, uma grande característica que tenho e que me abdico é a capacidade de trabalho, realmente. No fundo, cada treino para mim não é mais um treino, é o treino, digamos assim. Eu costumo... Era o treino como uma final. Final não, mas eu costumo dizer que eu não vou ao treino, eu vou treinar. Ou seja, é diferente ir ao treino e treinar. Ou seja, eu já que lá estou, tenho que dar o meu melhor e dá-me realmente imenso prazer, depois no dia de trabalho, que todos nós somos amadores, digamos assim, dá-me imenso prazer a, se calhar, libertar ali um bocadinho as energias, junto dos meus amigos, que no caso, naqueles 60, 90 minutos, 120, digamos assim, são a minha família, e que sabem, no fundo, sabem. O Candal está a ser um dos pontos mais altos da sua carreira? Eu já representei o Candal nas camadas jovens, foi um dos meus clubes de formação, ou seja, na fase mais crítica de formação entre juvenil e sénior, foi o clube que me formou, com a benesse de ter participado no Nacional de Júniors, que é um clube com grandes pergaminhos nesse escalão e nessa divisão, precisamente. Aí depois realmente representei outros clubes, nomeadamente em Gaia, todos eles me deram um imenso prazer em jogar, mas acho que é como o Presidente diz, e muito bem, é um clube especial. Tem uma só quem joga realmente no Candal é que sabe. Eu às vezes quando leio e ouço o Presidente dizer que é um, digamos que é um monstro adormecido. Um vulcão adormecido. Eu posso dizer que já tive jogos fora do Candal, por exemplo, com 200 pessoas a ver jogos. Portanto, é um clube diferente. Eu cheguei a fazer jogos de júniores em que íamos daqui para a guarda, duas caminhonetas, mais carros de adeptos, e que no fim do jogo os próprios adeptos levavam lanche para nós não virmos embora, precisamente sem a barriga vazia, como se costuma dizer. Ou seja, isso acaba por motivar muito mais jogadores. Sim, por todas as envolvências. Tanto há uma pergunta ao Presidente se a base do sucesso seriam as infraestruturas, agora pergunto-lhe se a base do sucesso são esses mesmos adeptos que apoiam constantemente o clube. Também, não só, mas também. É óbvio que as infraestruturas ajudam, não só cada jogador, e no caso a equipa técnica, a desenvolver todas as competências que tem ao seu dispor, mas acaba também por, se calhar, chamar, digamos, mais jogadores, devido realmente às infraestruturas que tem. Neste momento temos dois campos sintéticos, portanto, um de futebol 11 e o outro de futebol 7, que é muito raro existir isso na divisão em que estamos inseridos. E que, mesmo até a nível de camadas jovens, o Candal tem tido excelentes resultados, porque lá está, os miúdos, se calhar, na escolha de um clube ou do outro, preferem ir para o Candal precisamente pela tradição que tem, pelos pergaminhos e pelas condições que realmente que oferece. Fornece. José Beloso, boa noite. Boa noite. Tenho que lhe perguntar, já que o treinador, o jogador, o Miguel falou, quais são as características que aprecia mais na nossa comunidade de hoje? Antes de mais nada, boa noite ao Presidente Vasco Oliveira e ao Miguel e ao treinador, ao Mr. Paulo Gentil. Eu conheço, por acaso conheço a passagem dele pelas camadas jovens do Candal, mas temos que enaltecer uma coisa aqui. O Candal melhorou. Sempre foi um clube forte a nível das camadas jovens, sempre, não diz... Sim, mas já íamos referir isso na segunda parte. Sim.
Abordo mais a questão dos jogadores. Temos que finalizar. Tem uma coisa que é bom para os treinadores. É um homem, um líder, um miúdo educado, um miúdo correto. É um exemplo para os treinadores. Isso ajuda também, ajuda o treinador, ajuda-se ele. Ele é um indivíduo que gosta de cantar, é um miúdo que foi feito lá naquela escola, naquela casa. E, portanto, tem os seus sentimentos pelo povo, pelas pessoas, e é isso. E, o que eu posso dizer é que um jogador é aquilo que sabe, é um rapaz que eu gosto, e é um miúdo que merece a nossa atenção e o nosso carinho e o nosso amor por ele, como homem e como jogador. E gostaria de destacar mais algum jogador do Candal? Sim, tem muitos jogadores do Candal. Aliás, eu se for falar da equipa do Candal, é uma equipa muito forte a nível de jogadores, muito forte. É uma equipa muito boa, tecnicamente, muito boa. Tem jogadores acima da média para esta divisão. E eu queria destacar alguns jogadores, mas estive agora aqui a fazer um refletir um bocadinho e penso que é uma injustiça se eu analisar e se eu... Talvez o melhor jogador seja o coletivo. É o coletivo daquele clube. Não há dúvida nenhuma que a equipa não marca golos, mas também não sofre, mas não é por falta de valor dos jogadores que jogam lá na frente. Que a gente vai ter a mérito desses jogadores. É mais até pelos adversários, pela maneira como os adversários sabem, e cada vez vai ser mais difícil, jogar com o Candal. Porquê? Porque as equipas vão para ali e não sofrem golos, mas também não marcam e nós temos dificuldades em marcar, e então também não vamos ganhar. E vão se fechar e há mais dificuldades para o Candal. Agora, não há dúvida nenhuma que o Candal tem uma belíssima equipa, dou os parabéns ao treinador, ao ministro, porque de facto montou ali, está montada ali uma... Eu pensei quando foi ver a primeira vez o Candal, foi um jogo contra o Sobrado, pensei que... Rápido para o final, não, é rápido. Um minuto. É rápido, pensei que foi um... por acaso, mas não é verdade, não é verdade. O Candal é muito forte, o Candal defensivamente é muito forte e ofensivamente não é, mas vai ser. E o Candal é um certo candidato. É o que candidato. Tem a melhorar. É um certo candidato ao título desta divisão. É o principal candidato para si? É. Por aquilo que eu tenho visto, por aquilo que eu conheço das equipas, é um forte candidato. É apostar seriamente nesta equipa, seriamente, no treinador, na equipa técnica, no seu staff que está por trás, nas suas instalações. O Candal tem todas as condições e mais algumas, e quero dar aqui um abraço ao Presidente e dizer-lhe parabéns pela maneira como o Candal se tem tornado. E fica esta deixa do comentador José Veloso. Você fique desse lado, voltarmos dentro de momentos. Até já.